Olá, meu nome é André Ramos. Eu sou professor de Genética e Biologia Molecular da Universidade Federal de Santa Catarina. E sou também o coordenador do projeto Imagine, que é uma iniciativa de popularização científica de caráter internacional. Hoje eu vou falar para vocês sobre o que são e para que servem os REAs, ou Recursos Educacionais Abertos, e como que você pode usá-los para aprender ou ensinar. Bom, para começar, um REA é qualquer material de ensino ou aprendizado que tenha sido publicado com uma licença aberta, que permite acesso gratuito, com direitos de uso sem restrições ou com poucas restrições. Pode ser um livro, um plano de aula, um vídeo, uma atividade interativa ou até um curso completo, uma disciplina completa. E normalmente fica disponível pela internet e possibilita qualquer pessoa visualizar e fazer download. Um REA normalmente vem com 5 permissões embutidas, conhecidas como os 5 R's. Você pode reter o material para sempre, sem nunca perder o acesso. Você pode redistribuir esse material para qualquer pessoa. Você pode reutilizar, por exemplo, para uma aula ou para um trabalho, sem ter que pedir permissão. Você pode ainda revisar, ou seja, pode mudar o material, adaptando ele da forma que você considerar mais útil para você ou para o seu público. E, finalmente, o último R, você pode remixar, ou seja, pode misturar partes de um material com outro material para criar uma coisa nova. Não é interessante? Eu acho esse conceito incrível. Quer saber um exemplo dele? Vamos ver. Através do site do projeto Imagine, que é disponibilizado em 4 idiomas e cujo link você pode encontrar aqui embaixo, nós disponibilizamos desde 2015 REAs que já foram acessados por milhares de usuários em mais de 120 países. Aqueles nossos REAs que podem ser baixados e impressos como material gráfico, eles são disponibilizados em PDF no próprio site, que fica hospedado nas páginas da UFSC, que é a minha universidade. Mas nós também temos dezenas de vídeos que estão disponíveis em nosso canal do YouTube. Aliás, se você ainda não se inscreveu, aproveita a dica e o momento e, por favor, se inscreva no nosso canal. Dentre os mais de 80 vídeos, você vai encontrar tanto aqueles que são do tipo web documentários, que mostram as missões e as aventuras do projeto Imagine em comunidades rurais e indígenas, como também vai encontrar séries de videoaulas, como as que foram produzidas especialmente para explicar a ciência por trás da pandemia Covid-19. Mas você sabe quem foi que teve a primeira ideia de fazer recursos educacionais abertos? Foi o famoso MIT, o Massachusetts Institute of Technology, ou o Instituto de Tecnologia de Massachusetts. No ano de 2001, saiu uma matéria no jornal The New York Times anunciando que o MIT, diferente do que estavam fazendo muitas instituições de ensino do mundo, que estavam buscando formas de ganhar dinheiro com o ensino pela internet, o MIT estava lançando uma ideia bastante inovadora, mas bem fácil de explicar. Dentro de 10 anos, todo o material de ensino desse instituto estaria disponível de forma livre para todo mundo pela internet. E para isso, eles ainda iriam alocar 100 milhões de dólares de estímulo. Essa ideia, somada com esse investimento, fez com que o MIT, no ano de 2008, já tivesse com todos os seus cursos e disciplinas publicados na forma de REAs, alcançando 50 milhões de visitantes do mundo inteiro. Hoje, essa instituição americana tem um total de 2.400 cursos disponíveis na internet e atinge mais de 500 milhão de pessoas no mundo. E sabe quem são essas pessoas? 42% são estudantes, mas 43% são pessoas autodidatas, ou seja, as pessoas comuns que se classificam como simplesmente querendo adquirir conhecimento. Isso tudo, claro, gerou um movimento global, mundial, que começou a se organizar ainda em 2008 e foi criado um consórcio global, que hoje conta com centenas de instituições do mundo todo, incluindo nos Estados Unidos a Universidade de Michigan,
a Universidade da Califórnia, e até aqui no Brasil a Fundação Getúlio Vargas, por exemplo. Atualmente, esse consórcio, que já mudou de nome duas vezes, se chama Open Education Global. O projeto IMED já fez parte dele, mas infelizmente, por questões financeiras, não conseguimos nos manter. Mas pretendemos voltar um dia a fazer parte desse consórcio tão legal. Então, achou interessante? Então, não esquece de se inscrever em nosso canal e de assistir nosso próximo vídeo, que vai explicar uma ideia que a gente teve de combinar de um jeito novo o ensino com a extensão universitária, que é uma das metas do projeto IMED. Confere lá.